Tema: frequência de bruxismo em vigília em estudantes da pós-graduação. Para começar a falar desse tema, é importante a gente falar sobre a prevalência. A prevalência do bruxismo varia muito entre os estudos, podendo variar de 5% até 90%. Essa variação pode ser explicada devido à falta de um diagnóstico que seja padronizado. Alguns estudos epidemiológicos têm mostrado que as taxas de prevalência do bruxismo em vigília em adultos podem variar de 22% a 31%, principalmente na população mais jovem. Então, o que é o bruxismo em vigília? O bruxismo em vigília é uma hiperatividade dos músculos da mastigação por um determinado período de tempo, no qual o paciente vai estar em vigília, e isso vai ser definido pelo contato ininterrupto, repetitivo dos elementos dentários ao encostar, tensionar ou apertar a mandíbula em uma mesma posição. O bruxismo tem etiologia multifatorial e tem interação de fatores biológicos e psicossociais. Então, o objetivo é justamente avaliar isso por meio do uso do aplicativo Brooks App, junto com os questionários que vão correlacionar estado emocional, hábito bucal e o impacto da qualidade de vida relacionada à saúde bucal. A metodologia: foram selecionados 38 voluntários que responderam e concordaram participar da pesquisa, mas contudo 15 não utilizaram o Brooks App, 23 usaram o Brooks App e 3 foram excluídos por não utilizar corretamente o aplicativo. A amostra final foi o total de 20 pessoas. Esses são os padrões de questionários onde a gente vai avaliar os comportamentos orais, escala de ansiedade e depressão, escala de estresse percebido. O aplicativo é esse, o Brooks App. Ele utiliza avaliação momentânea ecológica para poder coletar esses dados. Foi programado por 7 dias, com 20 alertas por dia, tinha que responder pelo menos 60% para no final a gente conseguir os dados. Então, por isso que aquelas 3 pessoas foram excluídas do estudo. O aplicativo é grátis para Android, contudo é pago para iOS. Isso pode ter prejudicado na coleta e na expansão de amostras. O aplicativo então emite esse alerta com essas 5 condições. A primeira é inverte músculos da mandíbula relaxado. A segunda, maxilares contraídos, dentes em contato em amarelo. A terceira, dentes em contato em vermelho mais claro. A quarta, apertar os dentes em vermelho. E a quinta, ranger os dentes em marrom. O total da amostra é 20 pessoas, 7 do sexo feminino, 3 do sexo masculino, a média de idade 28,65 anos. Olhando os questionários, 19 participantes representando 95%, possuem altos valores de comportamentos orais e um aluno apenas apresenta baixo valor, representado por 5%. Sintomas de ansiedade: 6 apresentaram sintomas de ansiedade leve, representado por 30%. 12 apresentaram sintomas de ansiedade moderada, apresentado por 60%. E 2 apresentaram sintomas de ansiedade severa, representado por 10%. Sintomas de depressão: 8 participantes não apresentaram sintomas de depressão, representado por 40%. 10 apresentaram sintomas de depressão leve, representado por 50%. E 2 apresentaram sintomas de depressão moderada, representado por 10%. Não foi encontrado nenhum aluno com sintomas de depressão severa. Estresse percebido: um total de 1 participante apresentou baixo estresse percebido, representado por 5%, e 19 alunos apresentaram moderado estresse, representado por 95%. Não foi encontrado também nenhum aluno da graduação com alto estresse percebido. Então, a frequência foi de 10,40%, os comportamentos mais comuns: maxilares contraídos e dentes em contatos. Resultados: o teste exato de Fischer mostrou que não existe uma associação entre o gênero e o diagnóstico prévio de DTM, entre o gênero / ansiedade e depressão, entre o gênero e o estresse percebido. Esse resultado pode ter sido gerado por causa do pequeno tamanho da amostra. O teste exato de Fischer também mostrou que não houve uma associação entre comportamentos orais e sintomas de ansiedade / depressão. Já o estresse moderado alto e o alto comportamento oral apresentou diferença significativa. Nenhum aluno registrou apertar os dentes e ranger os dentes. Foram encontradas correlação negativa entre ansiedade e dente em contato, correlação positiva entre qualidade de vida e sintomas de ansiedade. Então, essa menor prevalência encontrada no estudo pode estar associada a um número amostral. A associação entre estresse moderado e alto comportamento oral pode ser explicado pela alta liberação de cortisol em níveis mais altos, que pode promover uma mudança significativa no sistema estomatognático. Futuros estudos devem ser feitos para elucidar
as questões que influenciam os comportamentos orais.